acionou o Walter. Aí fica sem ninguém na área. Dois na marcação. Olha o cuidado que o Walter inspira. Se deu bem, meio que na trombada. Fez o cruzamento, passou por todo mundo. A cabeçada, gol do Atlético! No deslocamento, se aproxima da área. Crisan busca a tabela, Eduardo chegou, dominou, vai marcar, bateu, olha a bola entrando. Gol do Atlético. Felipe Santana errou e o Atlético Paranaense pode fazer o gol da vitória. Fazendo aqui pelo meio, aperta o time do Atlético Paranaense, o chute direto, Felipe, ela sobrou. Gol! Sid Clay, Paranaense 1, Atlético Goianiense 0. Aparecer pelo meio, Jonathan, já faz a inversão lá pelo lado esquerdo, Sid Clay bem posicionado, coloca no peito, aproxima Seiras dele, já cortou para o meio, invadiu a área, vai arriscar o chute, chutou no canto! Gol do Atlético Paranaense! Ela recuada, mal recuada, Nicão tocou, Guilherme vai marcar, defendeu Jean, sobrou Sid Clay! Gol do Atlético! É de Sid Clay! Atlético. Olha o Atlético com o Sid Clay, bateu no canto! Gol! Chega Luan, vem Rosseto, passou a bola pelo Lucas Fernandes, Ederson pegou, cruzou, pôs na área, Ribamar, chegou Sid Clay! Gol! Do Atlético! É dele! Sid Clay aos 33 minutos.